senhor. Dr. Guilherme não gosta de dar entrevista. General, o senhor é um dos remanescentes do movimento dos tenentes na década de 30. E hoje, 5 de julho, se comemora 60 anos da Revolução de São Paulo. E também da Revolta do Forte de Copacabana alguns anos antes. Movimentos dos quais o senhor participou. Por favor. Eu estou trabalhando. General, o senhor ainda se lembra destas datas? O senhor ainda se lembra destes fatos? Esta história ainda tem alguma importância para o senhor e para o país? Senhora, por favor. Vamos? Hoje é um dia muito feliz para todos nós. Estamos aqui para uma homenagem que só nos honra e nos engrandece. Nosso homenageado é um homem muito especial. Um homem de raras qualidades. Desses que não surgem por aí a toda hora. Ele é um homem de trabalho. Exigente, organizado. Dizem que até demais. O rei da disciplina. Quero apenas dizer ao nosso Gui, o general Antônio Guilherme de Oliveira e Silva, o nosso muito obrigado por tudo que ele tem feito para nós. E entregar a ele um presente muito especial enviado pelo nosso diretor-presidente na Alemanha, o Dr. Hönecker. É de ouro maciço. Thank you.
Sou eu. O senhor desculpe estar incomodando tão cedo, mas o Dr. Sérgio pediu-me para lembrá-lo da concorrência amanhã no Ministério das Comunicações e a viagem que está marcada para Brasília. Desligou. Desligou? O senhor quer que eu tente novamente? Claro. Some. Ah, por que você quer aprender música afinal, hein? Você vai ser um burguesinho igual teu pai? Atrás daquelas mesas cheias de telefone. A mesa do teu pai tem muito telefone? Não, só na mesa da dona Carmen. E quem que é a dona Carmen? A secretária do meu pai. Ah, ué. Tem secretária. Deve ter uma porrada de secretária. Deve comer todas elas depois do expediente, né? Vamos lá. Some. Não sopra forte. Some. Por que você não pede pro teu pai te dar uma bateria de presente, hein? Assim você faz a barulheira que quiser e eu fico aqui numa boa, ganhando só pra ouvir a zoeira. Isso que meu médico me receitou. Vó, compra uma bateria pra mim. Bateria? Ah, é uma brincadeira, general. O Andrezinho tem muito jeito pra música. É só a gente ter paciência com ele, né, André? Vamos lá, vai. Você já brincou demais hoje, vai. Vamos estudar. Vai, some. São os nossos? Estranho. Como estranho? Você que enxerga melhor, são ou não são os nossos? Não, não são os nossos. São os legalistas com jagunços. Os jagunços do coronel Potiguara. Tem certeza? Absoluta. Vamos recuar. Vai ser uma boa corrida.
Bom dia, seu Luiz. Bom dia, doutor Sérgio. Bom dia. Bom dia. Dona Nina, bom dia. Bom dia. Olá, como vai? Bom dia, bom dia. Bom dia, dona Carmen. A senhora está muito bem de penteado novo. Obrigada. Alguma novidade? O doutor Hans está furioso. E o nosso general? Doutor Guilherme está impossível. Continue tentando. Ok. Dona Carmen, eu vou gravar uma mensagem para o nosso querido general. Faça chegar até ele o mais rápido que puder. Milhões de dólares em jogo. A TWT não pode se arriscar por causa de comportamentos infantis de homem algum. Eu quero aqui avisar a todos que as cabeças estão todas na guilhotina e que o Dr. Honecker não vai aceitar um caso de derrota neste momento. Verdante Scheiße, isto não é brincadeira. O que este homem quer? Além de mordomias, homenagens e 5% dos nossos negócios. Ele tem prestígio. Mas 5%? 5% em geral. Olá, Gui. Bem-vindo alguém. É Helena. Parece linda. Ela é linda. O coronel Rolim caprichou. Agora eu entendo essa sua paixão. Não há paixão nenhuma aqui. Eu e Helena somos apenas bons amigos. Vamos. Primo! Helena! Que bom te ver! Quero te apresentar um amigo meu, Gui. Como vai? Ele também é um revolucionário. Primo, eu tive que vir escondida. Seu papai te pega. Esquece isso. É tão bom te ver.
Olá, general. Olá, Gui. É Sérgio quem fala. Gravei essa mensagem para você porque assim posso dizer tudo, sem me sentir constrangido com a sua presença. Não desligue, por favor. Eu preciso que você me escute até o fim. Você sabe como nós te respeitamos. Eu, minha mulher, seus bisnetos, Ria e, claro, André, que já parece mais seu filho do que meu. Você sabe como lutamos para dar à nossa família o que temos hoje. Muito do que é a TWT se deve ao meu trabalho e à sua ajuda. Mas as coisas agora se complicaram. Esse seu comportamento eu não entendo. O que é que se passa? Me perdoe se não devia, mas sua ausência pode determinar a derrota da TWT. E isso significaria um prejuízo de milhões de dólares. Foi por sua causa que eu vim para a TWT. E agora me cobram isso. Me fazem responsável pelo seu mutismo. Que tal falar comigo, hein, Gui? Posso aguardar? André, cuidado! Alô? Com quem quer falar? É o Dr. Sérgio. Gui está? Diga que eu não estou. Que eu não estou nunca. Que eu não estou para ninguém. Se insistirem, diga que eu estou velho e egoísta e que agora eu só penso em mim. Se insistirem mais, diga que eu morri. Papai! Oi, Sérgio, meu amor. Faz tempo que você chegou. Papai, que mamãe comprou pra mim? É tudo meu. Ô, papai. Vovó! Que surpresa. Ah, que bom. Oi. Eduardo, você estava aí todo o tempo? É, eu estava invisível. E André? Com o bisavô. De férias. Papai, e ele, como está? Algum problema? Não, nada, não. Papai. São as coisas do vovô. Ele agora deu pra ficar trancado em casa, não quer falar com ninguém. Você tá muito bem. Eu vou pedir a Rita que prepare um belo jantar pra gente. Rita! Vovô, cadê teu revólver? Revólver? Mas o vovô não usa revólver. Você não usa lá em Brasília? Ah, bom, só quando estou trabalhando. Você não tá trabalhando? Agora estou apenas visitando minha netinha. Então por que você tá de fato? André! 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 André!
Eu atendo. Alô? Eduardo? Ah, doutor Eduardo, seu pai anda muito esquisito. E agora eu não sei o que aconteceu, mas o menino André desapareceu. Diga-se de novo. Desapareceu. Desapareceu. Sim, está bem. Está bem. Pode contestar essas imagens. As imagens de um Brasil moderno, onde o avanço tecnológico não tirou aos brasileiros o prazer de ser o que somos. Um povo Alô? Cordial. Ah, um momento. Doutor Sérgio, telefone. São 20 anos de progresso em paz, em meio a um mundo conturbado pela guerra e por violências de todo tipo. Perguntamos os pessimistas de sempre. Alô? Que buscavam destruir a nacionalidade. Inês, calma. Confiamos no futuro e fizemos deste país seu pai? Uma grande nação. Então precisa vir aí na casa desses amiguinhos dele. Inês, eu ligo depois. Sérgio. Poderia deter a caminhada desse imenso e generoso país. E o André? Nada até agora. Alguma suspeita de sequestro? Não, não há razão. Eu não quero ser indelicado, mas isso coincide com um comportamento estranho do general. Pode se despreocupar, não teria cabimento. Mas com tantos interesses em jogo... Eu mesmo quero cuidar do problema do Gui. Não quero que pensem que eu misturo as coisas. Ah, Gui, sem dúvida, era bem relacionado. Mas há uma outra solução. O seu sogro. O coronel Eduardo. Mas ele é da ativa e não é tão conhecido. Ele pode usar o nome de Gui. Thank you.
São empregados da TWT. A TWT é tão grande... Não é possível! Ele não pode ter desaparecido assim, sem mais nem menos, pai! Eu preciso da ajuda de vocês para a gente explorar duas chances. Primeiro, a possibilidade de uma vingança ou chantagem. Segundo, os meninos. É, com licença. Silêncio! Por hoje vocês estão dispensados, mas estarão sob vigilância policial e recomendo que ninguém saia da cidade até que o caso se esclareça. É preciso evitar esse tipo de espetáculo. Mas nem sempre isso é possível, coronel. Isso aqui é uma delegacia. É preciso que todos colaborem para que tudo se esclareça o mais rápido possível. A polícia só está fazendo a sua obrigação. E eu quero garantir a todos que nada de mal acontecerá a ninguém. Nem aos adultos, nem às crianças. Isso é conversa de milico. Nós estamos trabalhando. E é preciso manter a ordem. Eu tenho certeza que ninguém aqui quer criar confusão e atrapalhar o trabalho das autoridades. Apenas 9 anos, seja vítima de um sequestro de conotação política. Doutor Fonseca, alguma pista do menino até o momento? Até o momento não, senhorita. Tínhamos informações que o menino encontrava-se nos arredores da casa do bisavô em companhia de menores delinquentes. O senhor não acha que se trata de um sequestro político? Bem, estamos investigando, né? O desaparecimento do menino André tornou-se um fato político por ser ele bisneto de um dos mais importantes generais brasileiros, o general Antônio Guilherme, mais conhecido como Gui. O general Gui participou dos principais movimentos militares brasileiros desde 1922. Participou do movimento militar de 1964. E antes de passar para a reserva, atuou como adido militar da Embaixada Brasileira na Alemanha Ocidental. Aqui, ele é visto, alguns dias antes do desaparecimento, junto com o bisneto André, no momento em que chegava para receber homenagem da empresa alemã, da qual é um dos principais diretores. O caso se agrava pelo fato do menino ser também filho de outro diretor da empresa alemã, o Dr. Sérgio Matos. A polícia, com isso, não descarta a possibilidade de um sequestro por razões políticas ou chantagem, e garante esclarecer tudo o mais breve possível. André. Sou eu, pai, Eduardo. O senhor está bem? Há uma pessoa estranha aí na casa. Um rapaz. Foi reconhecido pelos empregados como professor de música. Dava aulas para o André. Gabriel. Exato. Sabe alguma coisa dele? É um bom rapaz. Só? Eu quero ficar em paz. Todos nós queremos ficar em paz. André vai voltar. Isso esperamos há 2 dias. Eu sei que André vai voltar. Deus queira. Pai, é hora de dizer certas coisas ao senhor. Certas verdades incômodas. Ninguém entende seu comportamento. No caso da TWT, não há explicações. Sua recusa criou sérios problemas para o Sérgio. E gerou graves desconfianças na empresa. É difícil aceitar isso no militar, a indisciplina. Não foi isso que o senhor pregou em toda a sua vida, ao contrário. A ordem, a obediência, a disciplina.
Eu preciso de maiores informações a respeito desse indivíduo suspeito. Me deixe em paz. O senhor é um oficial superior do Exército Brasileiro. Como seu filho, não gostaria de lembrá-lo das obrigações que essa patente lhe impõe mesmo na reserva. Atenção, tropa. Sentido. Patriotas, estamos aqui em paz. Queremos conversar com todos os homens e mulheres desse povoado. Transmitir nossas ideias revolucionárias. Não somos bandidos, somos revolucionários. Os coronéis e os homens deste governo espalham notícias falsas a nosso respeito. Mas nós estamos do lado de vocês. Nós vamos entrar em paz. Estamos armados apenas para nos defendermos. Essas armas aqui são para serem usadas contra os nossos opressores. Nunca, estão ouvindo? Nunca serão usadas contra o povo. Desmontar! Calma, que é isso? Para aqui! Vovô! Para! Vovô, o que está acontecendo, vô? Vô, o senhor está sentindo, vô? Vô, vô! Água depressa! Vô, por favor, vô! Vô, o que, que o senhor está sentindo, vô? Ele vai resolver alguma coisa. Capitão, seu quarto. Oh. Bom, então já que é assim, boa noite. Boa noite. Não! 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 Helena!
Nós encontramos este objeto de ouro. O elemento confessou que furtou da mesa do general e dispensou a peça no quintal no momento de ser preso. É de ouro. Ah, por favor. É apenas uma formalidade. Oi. Seu prêmio. Estava com Gabriel. A polícia encontrou. Fechamento do clube militar e a prisão do Marechal Hermes. Não se tendo submetido à censura do governo, foi o Marechal preso por 24 horas no quartel do 3º Regimento na Praia Vermelha. Atenção, camaradas! Atenção! Camaradas! Que todos se preparem para a luta! A pátria aplaudirá nossas ações contra esse governo corrupto, que avilta os direitos do cidadão e que agora resolveu enxovalhar a honra do exército brasileiro. Combateremos ao lado dos nossos camaradas do forte de Copacabana. Lavaremos nossa honra com nosso próprio sangue. Viva o Marechal Hermes! Viva! Viva os camaradas do forte de Copacabana! Viva! Viva a integridade do exército brasileiro! Viva! Eu quero explicações para essa indisciplina que contraria os regulamentos e a nossa tradição. General, nós já estamos nessa revolução e só sairemos dela com o Marechal Hermes na presidência. O Marechal Hermes foi preso porque desafiou o governo. O Marechal Hermes foi preso por ser honrado e não compactuar com a bandalheira. Viva o Marechal Hermes! Viva! General, considere-se preso. Eu assumo o comando da escola militar. Viva o Coronel Xavier! Viva! Viva! Todos amigos! Para uma revista. Sim, senhor. Aqueles que quiserem recuar, que o façam. Quanto menor nosso grupo, maior vai ser a nossa glória. Vamos! Vamos!
Desistem. Vocês estão sós. Todos os quartéis se renderam. A escola militar já foi tomada. Estamos sozinhos, companheiros. Mas eu preciso morrer para honrar a farda que vestimos. Camaradas! Cada um de nós carrega um pedaço da nossa bandeira. Nossos sacrifícios serão um exemplo que jamais será esquecido. Para a honra da minha pátria. Eu também quero participar. E vivam os bravos do Forte de Copacabana! Vamos! Levantem os vivos! Os vivos, que se levantem! Pena. Gui! Nunca pensei que você viesse. É claro que eu tinha que vir. Eu sou um revolucionário. Vamos. Quero te apresentar o nosso comandante. Como vão as coisas lá no Rio de Janeiro? Difíceis, como aqui. Muitas baixas. Falta de comida. Muitos feridos. Temos tido um inverno bastante rigoroso. Quem é o comandante? Isidoro, ele foi escolhido mais pela idade do que propriamente pela competência. Os senhores podem estar tranquilos que a revolução nada tem contra os trabalhadores. Sublevamos São Paulo pela mesma razão que sublevamos o Forte de Copacabana e tantos outros lugares. Estamos contentes que não seja contra os trabalhadores, mas estamos sendo atingidos pelos disparos. Nossas casas estão sendo destruídas.
Muitas fábricas estão paralisadas. Senhores, não por nossa culpa. Lutamos contra esse governo infame e corrupto. Queremos construir um país livre da bandalheira dos políticos. Mas é isso que nós queremos. É disso que nós precisamos, da participação do povo. Se a revolução é a favor do povo, nós queremos participar. Confiando nos militares, os senhores estarão participando. Passem bem, senhores. Nunca! Mas como? Dizem que vão bombardear a cidade, general! Eles não seriam loucos de bombardear uma cidade como São Paulo. Aflito, uma corta e outra faia, e os olhos enchem d'água, e a vista se atrapalha. Lá, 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 lá. Com isso, meu filho. Atenção. Porteiro. Bom, meu grupamento teve dois pequenos combates hoje. E nenhuma baixa. Siqueira, a retaguarda. Nada de novo na retaguarda. João Alberto, a nossa vanguarda. Tive um entreveiro com o jagunço do coronel Rolim. Aqui no Rio Formoso. Mas eles fugiram. Alguma baixa por lá, João Alberto? Dois cavalos. Perdemos dois, mas campeamos cinco, meu comandante. Bom. Jarei a situação geral. Nós estamos sendo atacados por duas colunas inimigas. Uma vem de Jataí, o destacamento da Força Pública de São Paulo. O efetivo deles? 150 homens, mais ou menos. O armamento? Que eu saiba, são armas leves. Mas eles possuem artilharia. Inclusive canhões 75. Canhões não, um canhão só. E tá emperrado, não funciona. Calma. Jorês, pode continuar. Cordeiro, a outra coluna já está no Rio Verde. São jagunços do coronel Rolim e soldados de Goiás. Do que o coronel Rolim, nós temos mais forças. Eu posso atacá-lo no Val do Rio Doce. Aí. Muito bem. Eles querem que nós combatamos, não é? Mas nós não vamos combater como eles querem, não. Atenção, nós vamos fazer o seguinte. Uma coluna nossa deve atrair os dois inimigos para o mesmo ponto. E pode ser esse mesmo Val do Rio Doce, Pena. Essa coluna, então, vai se retirar.
Daí, é só esperar que os dois inimigos se combatam entre si. Esses soldados e esses camponeses, eles não sabem como se equivocam, insistindo em nos perseguir. Eu acho que eles fariam muito melhor se eles olhassem mais para a miséria desse país por onde nós andamos. Eu acredito que eles devem ficar sem munições na vida. Eu não andei mais de 20 mil quilômetros em vão por esse país. Isto não lhe dá o direito de levar o país ao comunismo. O povo exige de nós posições mais avançadas. Que tire o país desse atraso e liberte nossa vocação para o futuro. Não será com a anarquia que construiremos esse grande país. E sim com líderes autênticos e honestos. A verdadeira revolução ainda virá. Com ou sem a nossa participação. E ela não será um mero conluio de patriotas equivocados. Com políticos matreiros que sequer sabem o que é povo. Nós somos revolucionários, não um bando de loucos e oportunistas. Por isso golpeamos tanto, andamos tanto por esse país e fomos tão perseguidos. O que deve nos unir são os nossos ideais. Que ideais? Que ideais? Que ideais? Como que ideais? Nós lutamos por um país novo, livre da corrupção e do desmando dos poderosos. Esses são nossos ideais. Essa é a nossa revolução. A traição brota do chão. Das patas dos nossos cavalos. Eu não sei do que você está falando. Traição. Estamos cercados de traidores.
armamento mais lento. Podemos até pensar em ter. Não, de jeito nenhum. Se fizermos dessa forma, o nosso movimento. Precisamos agir. Se fizermos dessa forma, nosso movimento vai ser sufocado de uma hora para outra. Não, vocês estão loucos. Todo cidadão lutar na hora de lutar. Mas dessa forma, como vocês estão pensando, vai sufocar nosso movimento. Não, de jeito nenhum. Não. Eu te disse que todos nós sabíamos. O governo de Getúlio é um governo de traição ao povo e à revolução. Os políticos de sempre, a corrupção de sempre, a miséria e o abandono de sempre. Mas é chegado o dia da nossa revolução. Sob o comando de Prestes, vamos poder mostrar ao mundo inteiro a força do nosso povo, o poder das nossas ideias. Acho isso uma loucura. O governo de Getúlio tem o apoio popular. Loucura é esperar mais. O partido garante mobilização popular, greves e até armas. É disso que precisamos, Gui. Operários em armas, com o comando de Prestes, o povo participará. Gui. Gui. Gui, onde você vai? Vou sair dessa loucura. É impossível. Seria trair nossos ideais. Eu vim aqui por você. Mas esses não são meus ideais. Aliás, nem sei se ainda sou seu amigo. Patrimônio, o senhor Antônio Guilherme de Oliveira e Silva e a senhorita Helena Maria Gonçalves Rolim. Se entre eles existir algum impedimento canônico que torne o casamento nulo ou ilícito, quem souber, sob pecado mortal, terá que denunciá-lo. Bem-aventurado o homem que tem uma virtuosa mulher. As alianças, por favor. Adiutório nosso in nomine Domini, qui fecit caelum et terra. Domini saurio natione mea, et declamus meus advenia. Dominus vobiscum, et tum spiritu tuo. Benedictum Dominum annum, qui nos in uni Dominum benedicis, et consista verivi de dedari integra sui sponsi tenis, in pace volutare tua permanet, in nuta carità sempre vivam, per Cristo in Domine. Eu não vou ficar aqui escutando suas besteiras! Vendeu-se aos que nos perseguem! Aos que traíram o povo! Viva a revolução! Abaixo o Getúlio! Viva a Prestes! Thank you.
André! Esqueça essa noite. Hoje eu vou tocar a minha própria coluna vertebral. Eu quero agradecer, antes de tudo, ao empresário liberal que tornou possível toda essa loucura. E viva os liberais! Não se pode ganhar tudo. Com tanta coisa ganha, é preciso perder alguma coisa. Meu amor, você não vai ficar mal-humorado por causa disso, né? Epa! Eu quero aproveitar para fazer aqui brinde à nossa dupla vitória. O reaparecimento do André e a nossa vitória na concorrência, que consolidou definitivamente a posição de nossa empresa no Brasil. Apesar de alguns pequenos problemas. Brinde ao Brasil. Vô! André. Vô.